Nós saudamos a todos com a paz do Senhor Jesus, a todos aqui na igreja presente, aos irmãos que estão nos acompanhando em Houston, na igreja de Marieta, os irmãos via Zoom que estão nos acompanhando. Mais uma vez nós saudamos a todos com a paz do Senhor Jesus. Convido os irmãos a estarem de joelhos para darmos início a este culto de louvor, de glorificação, de intercessão ao Senhor. Senhor, clamamos o poder do sangue do Senhor Jesus sobre nossas vidas. Senhor, clamamos a Ti, pois nós necessitamos de que o Senhor esteja restaurando a comunhão com o Teu doce Espírito, que o Senhor esteja nos visitando nesta hora, alegrando, Senhor, cada vida que está acompanhando este culto, seja presencialmente, seja pela internet, que o Teu doce Espírito, Senhor, venha tocar em cada coração. Nesta noite, clamamos em nome do Senhor Jesus. Amém. Amém. Assentados, irmãos, vamos louvar ao Senhor. Louvor de clamor. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Uma palavra de glorificação ao Senhor. Sim, meu Deus. Glória a Jesus. Vem para o meio.
Glória a Jesus. As crianças, intermediários, adolescentes, vamos glorificar o Senhor, tanto aqui presencialmente como no Zoom. Os irmãos tenham liberdade. Sim, meu Deus. Sim, Senhor. Amém. Jesus, abençoe minha mamãe, abençoe meu papai, abençoe minha irmã, abençoe eu. Obrigada por Sim, este Deus. Dia. Glória a Jesus. Obrigada por este dia de amor. Aleluia. Carinho. Glória a Deus. Este dia bom que o Senhor criou pra gente. Louvado seja Deus. Obrigada por este mundo que o Senhor fez pra gente. Glória a Jesus. Que o nosso coraçãozinho não pode ter nenhuma manchinha, nenhum pretinho, que a gente pode estar bem, que... Glória a Jesus. Aleluia. Em nome de Jesus, amém. Amém. Alguém via Zoom que queira glorificar o Senhor? Senhor, nós chegamos e ficamos por nós. Sim, Senhor. Nós chegamos e ficamos. O Senhor morreu na cruz por nós. Glória a Jesus. Glória a Jesus. Amém. Nós escutamos, Senhor. Mais gente a presença, Senhor. Sim, Senhor Deus. Senhor, nós agradecemos por onde o Senhor morreu na cruz, Senhor, por nós, Senhor. Perdoa os nossos pecados, Senhor. Senhor, porque nós não merecíamos, Senhor, esse amor tão grande, Senhor. Glória a Jesus. Por Jesus. Nós, em nome de Jesus, amado. Amém, Senhor. Glória a Deus. Glória. Aleluia. Vamos continuar a louvar o Senhor. Há um doce espírito aqui. Poder nos
Aleluia. Glória a Jesus. Louvado seja o Senhor por ter nos trago à casa dele nessa noite. Glória a Jesus. Vamos continuar a louvar o Senhor como Lorde de Isaías. Glória a Jesus. Bendito seja Deus, é o anseio do nosso coração, é a esperança da nossa alma, em momentos de alegria, em momentos de bonança ou em momentos de pandemia. Come Lord Jesus return, ora vem Senhor Jesus. Eu saúdo a amada igreja, aos que nos acompanham virtualmente, com a paz do Senhor Jesus. Convido a todos a de pé, em reverência à palavra do Senhor. Abrimos as nossas Bíblias, o Evangelho de Lucas. Os irmãos de Houston, os irmãos de Marieta, também estão conectados conosco via Zoom. Eles são bem-vindos e também recebem a paz do Senhor, da nossa parte. É uma alegria ter os irmãos todos conosco. Lucas, capítulo 6, a partir do verso número 6. Nós vamos ler até o verso 10. E a palavra do Senhor nos diz assim: E aconteceu também em outro sábado, e entrou na sinagoga e estava ensinando, e havia ali um homem que tinha a mão direita mirrada. E os escribas e fariseus atentavam nele, se o curaria no sábado, para acharem de que o acusar. Mas ele, conhecendo bem os seus pensamentos, disse ao homem que tinha a mão mirrada: Levanta-te e fica em pé no meio. Levantando-se ele, ficou de pé. Então lhe disse Jesus: Uma coisa vos hei de perguntar. É lícito, nos sábados, fazer bem ou fazer mal,
salvar a vida ou matar. E olhando para todos ao redor, disse ao homem, estende a mão. E ele assim o fez, e a mão lhe foi restituída, sã como a outra. Louvado seja o nome do Senhor. Vamos orar? Gostaria de pedir aos irmãos que abaixassem um pouquinho o volume, por favor. Senhor Deus, nós te bendizemos pela tua palavra que foi lida. E ao lê-la, nós já recebemos uma bênção. Porque a tua palavra, ela é alimento para as nossas almas. Na meditação da mesma, Senhor, abre o nosso entendimento, aclara as nossas mentes. Nos dá, Senhor, a compreensão da tua vontade. Daquilo que o teu Espírito Santo deseja falar ao nosso coração nesta noite. Nós assim oramos em nome do Senhor Jesus. Amém. Os irmãos podem se assentar. Este mês, nós temos estudado muito, através das nossas escolas bíblicas, a respeito do sacerdócio, do sacerdote e de todas as necessidades que estão ao redor para que um sacerdote exercesse a sua função. E uma das coisas que era necessário para que um homem ele fosse um sacerdote pleno, mesmo que ele viesse da linhagem sacerdotal, ele não poderia ter defeito na sua mão. Ele não poderia ter nenhum problema na sua mão. Essa era uma das características e é nela que nós vamos voltar a nossa atenção nesta noite. Porque no momento em que o sacerdote ia operar, ia trabalhar, ia efetuar o seu trabalho, a sua função, as suas mãos, elas ali representavam as mãos do Senhor, no seu ministério, porque as mãos, elas falam disso, a mão e os dedos representam simbolicamente os ministérios do Senhor Jesus, todas as características do ministério de Jesus, e essas características só eram encontradas na pessoa do Senhor Jesus. Nós vemos, inclusive na ordem bíblica, né, nós vemos o apóstolo, que é o que dá o suporte, nós vemos o profeta, que aponta, nós vemos muitas vezes o Senhor falando através do profeta e apontando uma necessidade, mostrando a necessidade de um ajuste. Vem o evangelista, o que vai à frente, que vai abrindo o caminho do Senhor. Vem o pastor, que é aquele que está ligado ao rebanho com amor para zelar e preservar a vida da ovelha. Vem o doutrinador, aquele que vai trazer o ensino para a saúde do rebanho, para o conhecimento da sã doutrina. Portanto, havia essa necessidade de que o sacerdote tivesse a sua mão em perfeito estado funcional. Na hora que ele orava em favor do necessitado, ele colocava a sua mão sobre a cabeça da vítima. Fosse ela uma pombinha, fosse ela um cordeiro, uma ovelha ou até mesmo um boi, porque isso era de acordo com a condição financeira de cada família. E quando ele entrava no Santo dos Santos, com a bandeja ali, com o sangue, ele empurrava a cortina, aquilo que fazia separação do lugar comum, do lugar santo. A primeira coisa que Deus via eram as mãos dele segurando a bandeja e o sangue da vítima inocente que havia morrido em favor de um pecador. Então agora nós vemos aqui no Novo Testamento alguns detalhes que envolvem o sacerdócio e o culto. Nós vemos aqui, por exemplo, que Jesus ele estava sendo observado pelos fariseus, por homens que estavam tentando achar nele algo de que o acusar. E aí era um sábado, o templo totalmente em suas funções, o serviço, o culto, e Jesus ali. E no meio, aquele homem com a sua mão mirrada. E todos os que eram contra a pessoa de Jesus, todos que estavam incomodados, porque Jesus ele veio e ele se revelou, ele se apresentou como o Filho do Deus vivo, como o Messias esperado. Mas eles não viram isso. E eles tentavam então acusá-lo, tentavam negar e desfazer toda aquela santidade do cumprimento daquela profecia. E agora eles pensavam,
é sábado, tem um homem doente no nosso meio, vamos ver se ele vai curá-lo. Pela lei, nada se fazia no sábado. E ali nós vemos Jesus se dirigindo àquele homem, conhecendo as mentes dos que estavam ao redor, que eles arrazoavam sobre aquilo. Ele faz a pergunta que não quer calar. Se num sábado você tem aí uma ovelha sua que está em situação de vida ou morte, você deixa ela morrer ou você a resgata? Essa pergunta foi uma pergunta que ela desbancou, ela derrubou todo o questionamento que estava ao redor. Mas só ele poderia fazer isso. Porque no Velho Testamento, você precisava ter o sacerdote, você precisava ter o tabernáculo, você precisava ter a pia, o holocausto, você precisava da vítima, você precisava do candelabro, da arca. E Jesus, ele vem, nascido de mulher, homem como eu e você, sentindo as dores, fome, frio, todas as características que nós sentimos, ele veio e experimentou, por amor, deixando por um instante o esplendor da sua glória, para representar tudo aquilo que estava relacionado ao culto levítico. O sacerdote, ele era o sumo sacerdote. Ele foi o sumo sacerdote. E ele foi o sumo sacerdote perfeito. No meio deles, eles não reconheciam aquilo. Mas ele era ali presente, a vítima também. Porque em breve ele estaria se dando, se entregando, e ele morreria na cruz para perdão de todos. Representando todos os animais que haviam sido mortos e imolados no Velho Testamento até ali, e representando também o perdão para todos aqueles que viessem depois. Jesus, ele veio e ele cumpriu a lei. É como a Bíblia diz, pela lei ninguém seria salvo, porque a lei ela é rígida, ela é dura. E Jesus, o Pai, o Filho e o Espírito Santo, sabendo disso, envia Jesus não para abolir a lei. Vamos deixar bem claro, ele veio para cumprir a lei, ele veio e ele cumpriu a lei. Ele sendo o Filho de Deus, ele estabeleceu ali de imediato que ele era o Senhor do sábado. Ele é o nosso descanso. Porque fazendo aquilo naquele sábado, ele estava mostrando a todos aqueles que estavam ao redor que não haveria mais aquela necessidade rígida de não se fazer nada no sábado, porque ele veio, cumpriu e ele se ofereceu para ser o nosso descanso. Não esqueçamos do que ele disse, vinde a mim, todos vós que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. O sangue que o sacerdote usava vinha de uma vítima, um animal. Jesus, em poucos dias, estaria derramando o seu sangue na cruz do Calvário. Não mais a necessidade de um homem entrando e estendendo as mãos com uma bandeja e empurrando a cortina para entrar. Mas ele mesmo entraria diante de Deus Pai como o sacrifício perfeito, o Cordeiro Eterno, como disse João, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Naqueles poucos instantes, nesta passagem que nós acabamos de ler, nós vemos Jesus transmitindo uma riqueza, uma abundância de informações que hoje nós fazemos uso dela. Hoje, quando nós nos ajoelhamos, que o servo que dirigiu a primeira parte, ele clama em favor da congregação, a congregação já havia clamado no coração. Eu e você estávamos clamando, Senhor, me perdoa, porque no dia de hoje eu fiz isso, eu falei aquilo outro, eu pensei isso que entristeceu o teu espírito. E ele ora, representando esta oração, ele clamou pelo sangue de Jesus, ele tomou posse e fez menção daquele sacrifício na cruz do Calvário, que Jesus, depois desse incidente que nós acabamos de ler, em breve estaria fazendo por toda a humanidade. E agora ele pergunta, ele não espera uma resposta, porque se dependesse da resposta deles, era olho por olho, dente por dente. Ele chama o homem e diz, como louvor que as crianças entoaram, vem para o meio. E há uma outra passagem que fala, põe-te de pé e vem para o meio. E ele olha para aquele homem
ele diz: estende a tua mão. E o homem, estendendo a mão, ele ali o curou para a honra e glória de Deus Pai. Bendito seja Deus. Esta noite é uma noite de bênção, porque Deus assim falou. Esta noite é uma noite de salvação, porque Deus assim o quis. Esta noite ela pode ser uma noite de definição, de libertação e de vitória, se você quiser. Porque na eternidade já foi decretado a sua vitória. Louvado seja o nome do Senhor. Nós fomos feitos reis e sacerdotes. Fomos outorgados por Jesus, o sumo sacerdote, que entrou na presença de Deus Pai para nós. Pois, portanto, entremos nós agora com ousadia. Foi o texto que nós lemos hoje na madrugada. Entremos, pois, com ousadia na presença do Senhor, tomando posse de um segredo que nos foi revelado. O sangue de Jesus é um segredo que nos foi revelado. Para o mundo é mórbido, mas nós não clamamos pelas hemácias, pelos glóbulos vermelhos, glóbulos brancos, nada disso. Nós clamamos pela virtude, pelo poder, quando aquele sangue, cada gota dele jorrou, das feridas pela coroa de espinhos, pelas chicotadas, pelos cravos nas mãos, pelos cravos nos pés, e pela lancetada no lado, cada gota que foi vertida representava o Espírito Santo de Deus, que hoje é derramado sobre toda a terra. Foi esse Espírito Santo de Deus que nos compeliu a estar aqui hoje, porque por nós mesmos, nós talvez tivéssemos um programa melhor, humanamente falando. Mas nós viemos nos encontrar com o Rei dos Reis, com o Senhor dos Senhores, com o Sumo Sacerdote, que nos dá o acesso livre até a presença de Deus Pai. E como eu disse, havia um homem de mão mirrada. Um homem de mão mirrada era um homem que jamais poderia ter um ofício junto ao templo. Jesus ainda não havia morrido, nesta passagem que nós acabamos de ler. Portanto, aquele homem, quando os sacerdotes e os homens da lei, os fariseus, os saduceus, os escribas, todos que olhassem para aquele homem, já o olhariam com um olhar de julgamento, com um olhar já de preconceito. Esse homem, mesmo que ele fosse um levita, ele não poderia ser um sacerdote. Mas Jesus, ele vem para mudar aquilo ali naquela hora. Ele mudou todo o futuro daquele homem. O destino daquele homem foi mudado por Jesus naquela hora. Porque no momento em que ele entra para o meio, ele se coloca de pé e ele estende a mão, ele pede misericórdia. É o que nós fazemos todos os dias na presença do Senhor. Senhor, eu sei que eu sou imperfeito. Eu sei que eu sou falho. Como homem, como mulher, como marido, como esposa, como filho, como pai, nós temos as nossas imperfeições e nós reconhecemos isso e nós nos colocamos diante do Senhor. Nós nos prontificamos. Quando Jesus diz, ponte de pé, significa mostra que você quer, mostra decisão, mostra definição. O homem respondeu, atendeu, se colocou de pé e Jesus disse, estende a tua mão, querendo dizer, eu preciso que você diga o que você quer, eu quero ser curado. Diversas vezes Jesus curava e perguntava, que queres que eu te faça? Ele sabendo de todas as coisas, ele sendo onisciente, ele mesmo assim perguntava, porque ele queria ver a necessidade, ele queria ver a dependência. Irmãos, Deus, ele recebe a nossa dependência como louvor. Quando eu e você deixamos a soberba e entramos na humildade e reconhecemos, Senhor, eu não sou ninguém, eu não sou nada. Vejam os irmãos que Davi, no alto do seu reinado, em toda a sua riqueza, já com um reinado estabelecido, vitórias sobre vitórias, ouros, pedras preciosas, madeiras nobres, um exército que nunca conheceu derrota, ele era capaz de dizer, eu sou pobre e necessitado, mas o Senhor cuida de mim. É o que a igreja fiel faz, ela se coloca como necessitada. Ela se coloca como aquela que vai na misericórdia. Eu sei que eu não mereço, mas eis-me aqui, Senhor, envia-me a mim. Eis aqui a minha falha, a minha mão direita mirrada. E o Senhor, ele vai dizer, sê curado desse teu mal. E nesta noite, mesmo que a sua mão espiritual esteja mirrada, por causa da pandemia, não importa. Mesmo que a sua mão esteja mirrada espiritualmente, porque você pôs no seu coração, eu estou cansado, eu não quero mais seguir, eu creio que não tem mais chance para mim.
Se você ouvir a voz do Senhor que está te colocando de pé agora, e se você estender a sua mão, o Senhor vai dizer: "Sê curado desse teu mal", e o nome do Senhor será glorificado, e a sua mão estará perfeita, a sua mão estará sã, e você será um sacerdote do Senhor, e com ousadia você vai poder entrar na santa presença do Senhor. Louvado seja Deus. Sua vida espiritual, no coração e na mente deles, eles têm dito: a culpa é da pandemia, a culpa é do coronavírus. O Senhor revelou que esta é a desculpa nas mentes deles. Mas nesta noite o Senhor mostrou também que aqui na igreja havia um círculo de fogo, onde os irmãos estavam presentes, e eles eram convidados a entrar, como a expressão de Jesus: vem para o meio. Eles eram convidados a entrar para o círculo de fogo. E quando eles atravessavam aquele fogo, as vestes, seus corpos, haviam coisas que eram características de envelhecimento espiritual. E o simples fato de darem o primeiro passo dentro do círculo já queimava tudo aquilo que eles tinham, que era característica de envelhecimento e de frieza espiritual. E à medida que eles iam entrando para o meio do círculo, vinha aquecimento, vinha o calor do Espírito, vinha a alegria do Espírito, vinha um renovo, eles lembravam das experiências, e é isso que o Senhor está fazendo com esta família nesta noite. Entra para o meio, entra para a presença do Senhor, se coloca na brecha e diga: Senhor, eu preciso de uma bênção, a minha vida diante do Senhor, eu preciso de Ti, me restaura, Senhor, para que eu possa sair daqui transformado, e que a minha experiência com o Senhor seja mais sólida, uma experiência mais profunda, para a glória do Teu santo nome. Bendito seja Deus. Aleluia. Glória a Jesus.
vamos ter uma palavra de glorificação ao Senhor por este amor representado em Jesus, que é todo o amor de Deus pelas nossas vidas, por você, por mim, pecadores, mas o amor de Deus é maior do que tudo isso. Uma das irmãs. Aleluia. Nós te louvamos, Senhor, pelo sacrifício perfeito, Senhor, na cruz, tornado para nos dar, Senhor, direito a essa tão grande salvação. Te louvamos, Senhor, pelo dia maravilhoso que o Senhor chamou as nossas vidas para a Tua presença. Meu Deus, pelos livramentos que o Senhor tem concedido às nossas vidas, por nos mostrar, no Senhor, por revelarmos as nossas vidas, Senhor, a Tua eternidade, Senhor. Nós somos gratos, Senhor, pelos nossos nomes escritos no livro da vida. Somos felizes, Senhor, porque podemos estar aqui hoje, Senhor, te louvando, te bendizendo ao Teu santo nome, junto com nossos irmãos, Senhor. Nós somos felizes, Senhor, porque nós temos o Senhor. Bendito e adorado seja o Teu santo nome, em nome de Jesus. Amém. Todos os irmãos também que estão assistindo de casa, pode também orar e glorificar o Senhor. Só abrir o microfone em casa e orar com o Senhor. Te adoramos, ó Pai, te bendizemos, Senhor Deus, pelo sangue de Jesus já passado em nossas vidas. Nós te bendizemos, ó Pai, pelo livramento que o Senhor pôde nos dar neste meio de semana. Pela Tua graça, Senhor, que o Senhor tem nos sustentado, o Senhor tem estado conosco. Nós te bendizemos, ó Deus, pelo Teu cuidado, Senhor, pelo sangue de Jesus passado em nossas vidas, que apesar de, Senhor, sermos falhos e imperfeitos, o Senhor tem olhado para nós com o Teu olhar de misericórdia. Nós te exaltamos por tudo, ó Pai, em nome de Jesus. Amém. Amém. Vamos colocar em pé, irmãos. Vou mostrar também a Senhora que entrou com a grande barreira no seu coração. E quando ela entrava já aqui na casa do Senhor, ela recebia uma libertação. É isso mesmo, esse é o benefício, não é? De estarmos, o benefício da salvação, de estarmos ligados a Deus até Jesus. O Senhor liberta, o Senhor cura, o Senhor fortalece. Tudo isso são os atos de justiça de Deus, por favor. Amém? Vamos orar encerrando esse culto. Senhor Deus, glorificamos o Teu nome, Senhor, porque é muito bom estar na Tua presença. Meu Deus, é muito bom cantar louvores a Ti. Glória a Deus. É bom dizer que Te amamos, Senhor. Por isso, nesta hora, nós pedimos, receba a nossa glorificação e que a Tua palavra ela possa permanecer nos corações daqueles que ouviram, participaram, aquele Senhor que se dispuseram nessa noite estar na Tua presença. Dá-nos uma bênção, uma noite de descanso. É a oração que nós fazemos em nome de Jesus. Amém. E em Teu nome nós dizemos que a graça maravilhosa do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus, o nosso eterno Pai, as doces, eternas consolações do Espírito Santo sendo derramadas sobre todos nós, agora e para todos sempre. Amém. Amém. Os irmãos podem estar assentados. Os irmãos, temos algumas orientações. Amanhã será o dia do grupo A, né? Estamos aqui na igreja, hoje com o grupo C, e os irmãos assistindo via Zoom. Os irmãos de Marieta, os irmãos de Houston, e aqui com um grupo limitado de irmãos, e amanhã é o dia do grupo A. Porém, nós estamos esperando uma forte chuva amanhã, não é? Tudo indica que amanhã, no horário do culto à noite, nós vamos ter muita chuva, vento. Se isso acontecer, nós iremos participar do culto através do Zoom, todo mundo na sua casa. Certo? Né? Até mesmo segurança, precaução, ninguém vai querer. Eu sei que vai ter pouca gente amanhã aqui, né? Bota essa turma para vir na chuva. Tem uma turma que vem, bota chovendo, canivete que vem, mas
Mas amanhã, se estiver chovendo, nós vamos anunciar nos grupos. Iremos participar do grupo via Zoom, certo? Esse mês, nós estamos orando por as autoridades, né? Os irmãos estão vendo aí a luta que estamos enfrentando, a mudança do governo, tanto aqui quanto no Brasil. Então, vamos orar para o Senhor conceder paz, né? Senhor, conceder tranquilidade, harmonia. Sabemos que a vontade do Senhor, nada acontece sem que haja a permissão do Senhor. Não é isso? Não temos controle de nada, mas nós vivemos pela fé. Mas é preciso a igreja orar. Senhor, paz, harmonia, não é isso? União, enfim. É o nosso papel, não só de cidadão, mas como servo de Deus. É isso, então devemos orar para o Senhor abençoar nesse aspecto. Amém? Alguma coisa mais? Amém. Desejamos a todos a paz do Senhor. Os irmãos do Zoom podem abrir os microfones, se cumprimentarem. Se alguém desejar uma oração, ou lá ou aqui, nós estamos à disposição para orarmos com aqueles que precisam. A todos a paz do Senhor.